E aí vem a novidade que tanto pediram para gente, né? Que é o Unimed Odonto, que também, assim como saúde, né? A Unimed segue sendo um produto nacional de grande abrangência, com muitos associados, né? Muitos credenciados. Também ele é agilizado pelo SuperApp, mas aí é um SuperApp diferente, que é o Unimed Odonto, onde você consegue ter um acesso rápido à sua carteirinha para buscar a sua rede credenciada. Também tem dicas, lives sobre saúde bucal, porque a saúde bucal muitas vezes a gente deixa de lado, né? Mas muitas doenças a gente descobre pela boca, pelo tratamento em dentista. O dentista, ele consegue avaliar muitas coisas, até doenças cardíacas. Então, é muito interessante que a gente, às vezes, paga um precinho a mais, que é irrisório perto do benefício que o produto dá. Todo mundo hoje, se for usar um dentista que seja particular, sabe que para fazer uma limpeza, não é, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, que eu posso falar, não é menos do que R$ 150. E aí vocês vão ver ao final os valores do plano, vocês vão ver o quanto vale a pena. Isso eu estou falando só de limpeza. Se a gente para para pensar num tratamento de cárie ou numa retirada de siso, isso vai ficando ainda melhor ainda. É um benefício muito grande a contratação de plano odontológico. E aí também tem quando a gente consegue ter uma solução offline para a busca de rede credenciada, que é só enviar uma SMS para o número 29012, da onde você estiver, digitando também o CEP do local que você deseja a especialidade próxima, e já vai receber por SMS mesmo três opções de consulta. Então, assim, por mais que, estou sem internet, preciso agendar isso pelo meu telefone agora, também consegue, eles já pensaram nisso também. E tem a busca pelo site, igual eu falei, do Saúde, vai ter para o Odonto também, onde você consegue acessar o guia através do seu CEP, e ele te dá todos os prestadores da especialidade que você quiser. E aí eu vou apresentar os produtos. Nós temos disponíveis hoje quatro tipos de produtos, e eles vão se complementando de alguma forma, né? E é interessante falar que quem estava já antes na carteira teve a oportunidade de, no começo do contrato, desfrutar agora de 60 dias de teste do produto essencial, que é o que eu vou apresentar agora. Para já conhecer a rede de credenciados e tudo mais, então, quem é da data prévia e já tinha o plano ativo, conseguiu participar dessa demonstração que nos foi ofertada. Para ver se o plano lhe agradaria, ou se precisaria fazer um upgrade, ou, não, de fato, eu não quero, e aí tem que solicitar o cancelamento. Mas eu achei bem interessante que a gente conseguiu liberar essa degustação. E aí, esse é o plano essencial, ele é o rol da ANS vigente. O rol da ANS é tudo que a ANS fala que precisa ter num plano, que vão ser as urgências e emergências, que tratam curativos, reparos e alívio de dor, cirurgias, que são extrações simples e mais complexas, como eu falei do siso, um exemplo, extrações de siso e outras cirurgias, dentística, que são as restaurações, né, cobertas pelo rol, endodontia, que são os canais, odontopediatria, que é o tratamento para crianças de até 15 anos. Às vezes, quando a gente vê uma criança, a gente fala, mas criança não precisa de plano odontológico. Criança ainda vai perder os dentes e tudo mais, mas tem muita criança que tem problemas, tem que abrir a arcada para conseguirem que os dentes permanentes venham a nascer. Então, é interessante também para crianças ter esse produto odontológico. Tem a periodontia, que são tratamentos de gengiva, prótese, que é a coroa unitária provisória definitiva, encerômetro para os dentes anteriores e metálica para os dentes posteriores. Cerômetro é aquela prótese que bota, que é branquinha e disfarça com dente. Para os dentes de trás, nesse plano essencial, que é uma cobertura básica do rol da ANS, seria o metálico, tá? E a radiologia, que são as radiografias: raio-x periapical, oclusal, interproximal e panorâmica. E aí, vindo em complemento ao essencial, a gente tem o plano Essencial Plus, que vai cobrir tudo que o essencial cobre, mais o clareamento de dente desvitalizado, mais um mantenedor de espaço fixo e removível, tracionamento cirúrgico com finalidade ortodôntica, telerradiografia, radiografia panorâmica. E aí, complementando o Essencial Plus, tem o Plus Doc, que vai ter tudo que tinha anteriormente, mais a documentação ortodôntica, que é a necessária para a colocação do aparelho. E finalizando, temos o Plano Pleno,
que vai ter aquele rol ampliado que a gente já discutiu anteriormente, mais complementares de prótese, que são coroas totais em metaloplástico, que é o cerômero, restauração em cerômero, clareamento de dente desvitalizado, o mantenedor de espaço fixo e removível, a faceta em cerômero e a radiografia panorâmica. E tudo isso por esse precinho pequenininho. Eu também trabalho com outros produtos odontológicos e não tem nenhum outro produto que chegue num preço parecido com os benefícios que esse plano está ofertando. A gente batalhou muito para conseguir esse Unimed Odonto para esse contrato. O Léo sabe aí a guerra que a gente não ficou esse tempo todo tentando uma boa negociação para trazer para vocês. E a gente conseguiu trazer com o melhor preço de mercado. Então, assim, eu acho que é uma grande oportunidade de adesão. Quem contratar agora nesse mês também, até o dia 20 do 6, que vai entrar para vigência 1 do 7, vai ter carência zero. Depois, esse benefício da carência zero não vai ser estendido. Então, todo mundo que tiver interesse no odonto já agiliza a contratação para conseguir entrar nessa condição especial de carência zero. Tem alguma dúvida, Léo? Não, só reforçar aqui, então, primeiro que a gente está pleiteando, desde o ano passado, né, a gente já estava conversando que a gente precisava de um plano odontológico, né, Sim. e, E assim, mais uma precisava vez, ser da mesma operadora de saúde. isso, da mesma operadora, por causa do acordo, né, coletivo, e dizer que é mais um presente aqui, também, do pessoal da Master Health aqui com a NED, para essa parceria exitosa aí de 4 anos, a NED e as associações parceiras dos estados, né, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Distrito Federal, São Paulo, Santa Catarina, né? A gente não pode deixar de citar, esses 6 estados estão juntos com a gente, aqui no Rio é a NED, né, a filiação, então, estamos com esses valores. Para os amigos que já estão no plano de saúde, ganhamos esse presente aí, 2 meses gratuitos, né, no plano essencial, esse de R$ 29,90, né? Então, maio, junho, não vamos pagar o plano. Quem não quiser ficar, seja porque o marido é dentista, tem um filho é dentista, ou enfim, uma situação dessa, já entra em contato com a Master Health e já pede cancelamento, tá? Sim. Ó, já pede cancelamento. Porque na fatura de julho, aí o preço vai vir para todo mundo, tá? Então, se você não vai ficar, você já entra em contato e já pede para sair. Mas ganhamos aí esse presente e o presidente aí da Master Health entrou agora. Agradeço aí em nome de toda a diretoria da ANED, das associações estaduais, Márcio, por esse presente aí que ofertou aí para as nossas diretorias. Valeu. Deixando aqui também para complementar, Léo, que o presente foi do essencial, mas caso a pessoa também já tenha o interesse em fazer um upgrade, falando, não, eu já quero o pleno logo, porque está no valor muito bom, tem uma cobertura melhor, também basta entrar em contato com o nosso atendimento ao cliente e já solicitar que a gente já faz o upgrade desse plano. Até para você pegar a carência zero daquele outro plano, né, Rayane? Sim, porque depois dessas contratações vai fechar no dia 20 do 6 até a carência zero do odonto. Então, assim, depois que eu terminar o 20 do 6, a gente não consegue mais essa condição. Então, toda a movimentação necessária deve ser feita agora, para a gente conseguir ainda encaixar nessa carência zero, que é algo que, assim, a gente vai lidando e negociando, a gente sabe que não é simples deles liberarem, mas a gente negociou bastante. Primeiro foi negado, depois a gente tentou de novo, e aí eles liberaram. Então a gente tem que aproveitar. Aí, beleza. Márcio, quer dar uma palavrinha? Só ligar aí o som, Márcio. Ok. Gente, boa tarde para todo mundo. Desculpe aí, eu cheguei atrasado. Eu estava pronto aqui. E chegou um pessoal de uma operadora, eu tive que parar para dar uma atenção a eles, mas já partiram. Foi rapidinho. Mas eu tenho certeza que a Rayane já colocou tudo que precisava. Vamos botar bastante gente aí no Odonto. Não sei se ela falou, mas para vocês entenderem, a Unimed Odonto, ela atende todas as Unimedes do Brasil. É a operadora que é de todas elas. A rede deles é fantástica,
muito boa. É o melhor odonto que tem hoje por aqui. Tá? Tem mais de 1.000 consultórios. 1 milhão de consultórios. É muita coisa. No Brasil inteiro, né? Então, eu acho que dá para vocês. É bom, é lógico. Cada plano tem uma limitação, né? Então, se a pessoa puder ter o plano, diferença não é tanto, R$ 12, sai um picolé. Aí você passa a ter um plano pleno, que é um plano um pouco melhor. Tá certo? Bom que a Eliane está aí. Certíssimo. O Léo, o Sérgio, todo mundo aí da antiga. Roberto. Vamos abrir aqui para as dúvidas, né? Quem tiver com dúvidas, pode levantar a mão aí para a gente fazer as inscrições, né? O Flávio, a Márcia. E Quem aí eu tiver deixo alguma dúvida. também os contatos aqui. A gente agora, a tecnologia, né, nos permite já botar esse QR Code na tela, que se você apontar aí já cai direto no nosso WhatsApp também, não tem nenhum trabalho de digitar o número. Temos também, pode entrar em contato por e-mail. Eu deixei até o meu próprio e-mail para conseguir direcionar melhor as perguntas, as dúvidas para os consultores que vão atender. Tem as nossas redes, o nosso endereço. E esses são os nossos contatos. Tudo bem, Eliane, quando divulgar, divulga dessa forma aí, com esse QR Code aí para facilitar. Flávio Fernandes, boa tarde, Flávio. Agora a tecnologia ajuda a gente em A bastante coisa, não é tecnologia verdade? ajuda, exatamente. Só recapitulando aqui, então, as informações básicas. O plano médico está com 50% na taxa de adesão. Para ingressos Alô, estão me até. ouvindo? Opa, Agora foi. Flávio. Não, Estamos pode ouvindo. falar aí, Léo. Depois eu Tudo falo, bem. depois eu Tá termino. bom. Só completar aqui. Até o dia 20 de junho, para entrada no plano em 1º de julho, mês 7. Confere, Rayane. Isso. O saúde a gente consegue incluir ainda para o mês 6, tá? Mas tem que correr, assim. Eu consigo estender aqui mais uns 4 diazinhos de prazo para entrar no mês 6. Ou Mês 6. seja, você paga agora, entra, faz o cadastro, paga adesão até o dia 24 e dia 1º já fica com o plano ativo. Tudo bem, tudo bem. Vamos lá, Flávio. Tá Então, contigo. eu meio que caí de paraquedas aqui, né? Porque eu estava resolvendo os problemas aqui da Dataprev mesmo, aqui do serviço. Estou no home office e não deu para entrar na hora. Mas, assim, é sobre dependentes, né, do plano odontológico. Eu tenho minha mãe, né, e tenho meu irmão. Eles podem entrar como dependentes, assim, ou não pode? Na verdade, mãe e irmão se enquadra como agregado. Ah, tá. Dependentes são cônjuges, filhos, são coisas mais diretas ligadas. Eles não me falaram nada sobre a entrada de agregados, até porque no saúde não pode, é um contrato meio que complementar. Por mais que quem queira contratar o odonto não precisa ter o saúde, tá, gente? Isso é até algo que eu não falei, mas é importante ressaltar. Ah, eu tenho o saúde com uma outra operadora, mas eu gostei desse odontológico. Consegue contratar separadamente. Essa dúvida dos agregados, Flávio, eu vou tirar para você. Por mais que eu acredite que não possa, eu vou procurar saber e aí eu falo com o Léo para o Léo entrar em contato. Pode ser? Ou então você manda uma mensagem para a gente nesse contato do QR Code que a gente te responde. Tá Eu bom. acredito que não, mas não custa a gente tentar perguntar mais uma vez, né? Tá, tá bom. E aí a gente Beleza. pode pensar em alguma coisa para fazer aí, tá bom? Tá bom, obrigado. Por nada. Márcia não conseguiu abrir o microfone, mas eu vou fazer a leitura. Posso fazer a leitura para você? Ah, conseguiu. Pode sim, porque eu estava trabalhando, né, Flávio? Deixa eu escrever enquanto o pessoal conversa, né? Pode Eu falar, Márcia. Pode entrei aqui falar. também já em andamento, né? Eu não tenho esse plano, né, com essa empresa, né? Mas eu tenho a Unimed, desde que encerrou a GEAP, eu cadastrei a Unimed, estou até hoje, eu e meu marido só. Então, eu acho que você respondeu isso agora. Esse plano odontológico, ele pode ser contratado só ele, à parte? Pode sim, sem problemas. Você pode estar em qualquer convênio do saúde e você consegue a contratação do odonto separadamente. Não é necessário um estar atrelado ao outro, tá bom, Márcia? Qual que é o prazo, Rayane?
Olha, até o dia 20 do 6, você consegue entrar sem carência. Mas assim, se você já tiver certeza que quer contratar, manda logo uma mensagem para a gente, que eu vejo se a gente ainda consegue incluir para um dos 6. Tá, joia. Ah, Tá? tranquilo. É porque Tá. assim, acaba que eles pedem um prazo de cadastro de 10 dias úteis. E daí, para a matrícula sair no dia 1 do 6, a gente fecha esse prazo no dia 20, 21. Mas já conseguindo falar rápido, amanhã a gente já fecha e envia para eles que ainda está dentro do prazo, tá bom? Tá joia. Então é isso, né, Léo? Eu sendo associada NED, eu consigo. Isso? Que eu Isso estou aí, tá? cedida, né? Eu sou da Taprema, sou cedida Isso. para outro órgão, né? Eu fiquei na dúvida. Obrigada, gente. Só isso. Valeu. Por nada. O Rayane, você confere aí essa informação até para o Flávio, por causa daquela outra nossa situação, né? Que a gente abriu, né, a questão da NED para outras pessoas também, Sim, só sim. usufruírem dos convênios, né? Então. É por isso que eu pensei, Léo, porque se não puder botar atrelada ao dele, eu vou ver se a gente consegue fazer da outra forma e aí É. faz o contrato dela. Faz o contrato delas Como se ela deles fosse em uma outra separado. associada, isso. Outro Isso, tipo de sim. associado. Isso, eles titulares, Sim, até é só mandar roda mensagem eles. para a gente, Flávia, que a gente com certeza vai resolver, vai ter um jeitinho para conseguir incluir ela, tá bom? Léo, a informação que precisar, só pedir para a gente, tá bom? Para disparar. Eu já te mandei já esse material, mas aí precisando de algum outro tipo de material, só me pedir que a gente, se não tiver, a gente organiza aqui rapidinho, prontamente para enviar. E agradecendo a participação de todos. Principalmente o pessoal da Master Health, a Rayane, a Paola, o Márcio e todos os diretores e todos os nossos associados que estão aí com a gente. Tá bom, gente? Até a próxima. Obrigada a Se quiser. vocês pela parceria Valeu. sempre. Tchau, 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 tchau. gente. Até a Valeu, gente. próxima.